Oi, gente, tudo bem? Aqui é a professora Paloma, da Micaelis do Campo Limpo. E hoje eu vim trazer um assunto bem interessante que tenho certeza que vai ajudar cada um de vocês. E esse tema é como escolher uma profissão hoje. Então, se você ainda tem uma dúvida, ainda não sabe qual caminho quer seguir, eu vou te auxiliar com algumas perguntinhas hoje. E assim, como que vai funcionar? Você, né? Vai respondendo essas perguntinhas aí na sua cabeça, anotando, como você preferir, tá bom? Que no final você vai ter um resultado maravilhoso, extraordinário, pode apostar, viu? Então, vamos lá. É, uma coisa que você deve saber antes de tudo mesmo, quando eu digo assim, profissão, se você ainda não escolheu, então qual caminho você quer fazer depois que você terminar os seus estudos, quando você terminar o seu curso, ou se você já terminou tudo, mas ainda não começou uma faculdade? Então, esse é o caminho que eu quero que você siga, tá bom? Se você ainda tem essas dúvidas, hoje eu vou te ajudar. Uma coisa que você deve saber, primeira parte, é o que você gosta de estudar. Por exemplo, você gosta de estudar matemática, geografia, história. Então, eu sempre gostei muito de geografia. Então, eu já sabia mais ou menos qual caminho eu queria seguir, né? Não virar professora de geografia, não, mas, né, a minha profissão hoje envolve muita geografia, né? Então, já lista também quais são as que você também não se familiariza tanto, né? Igual, por exemplo, eu nunca gostei muito de matemática. Então, eu tento me esquivar mesmo de matérias que tenham matemática. Então, fica mais fácil quando você decide. Por quê? Porque você já vai ter ideia do que você vai estudar aquilo. Que você vai ficar, por exemplo, 4 anos estudando aquilo, aquela matéria. E se você não gosta, você não vai ter um porquê. Então, vai ficando cansativo e é por isso que a maioria das pessoas desistem do curso que elas estão iniciando agora, né? Então, é uma coisa que você deve pensar também. A outra coisa também é você deve pensar com o que é que você gosta de ficar, de trabalhar, com você gosta de lidar com o quê? Com pessoas, com animais, com ninguém, com computador, com o quê? Né? Então, quando, por exemplo, eu gosto muito de estar cheio de pessoas em volta, eu tenho um fluxo bem grande de pessoas passando toda hora, eu gosto. Então, eu já sei que eu tenho que trabalhar num lugar que envolve ou estudar uma coisa que envolve pessoas. Mas se eu gosto de animais, então já sei que eu tenho que ir para essa área. Ah, eu gosto de computação, então você vai para essa área. Aí fica mais fácil. Então, você vai listando, que vai ficando mais simples e mais objetivo. É assim que você consegue chegar mais fácil onde você realmente quer estudar, o que você quer realmente fazer quando ficar mais velho ou agora, né? Toda vez que eu der uma olhadinha aqui pra baixo, que eu tô com a lixinha, tá bom? Tô usando a cola mesmo, né? O ambiente que te deixa confortável. Como assim um ambiente que deixa confortável? Tem pessoas que não gostam, né, de trabalhar com outras observando. Então, ela gosta de ficar sozinha mesmo. Então, quando a gente tá estudando, qualquer coisa que for, a gente gosta de ficar sozinha. Então, você já sabe que esse é o local pra você. Uma coisa que eu uso bastante de exemplo é a sala de aula. Então, a minha sala, eu gosto porque, né, tá cheio de gente, tá cheio de aluno, então eu gosto muito. Então, quando me tiram daquela sala e colocam em outra, eu não me sinto tão confortável. Então, a mesma coisa pra vocês. É só vocês perceberem qual é o lugar que você gosta de ficar. Gosta de ficar no seu quarto sozinho ou você gosta de ficar na sala junto com a sua família inteira, né? O que você gosta de fazer e faz muito bem? Então, você sabe cantar? Então, se você sabe cantar, você canta muito bem. Você sabe cozinhar? E você cozinha muito bem. Quando eu paro para fazer essa pergunta, tem muitas pessoas que ficam assim: mas professora, o que é que eu faço muito bem? Observa, essa quarentena tá sendo a melhor coisa. Já vamos pegar coisas boas dessa quarentena que tá sendo esse tempo que a gente tá ficando sozinho. Então hoje você consegue observar o que você faz muito bem. Então, você gosta de ler muito bem, você sabe mexer no computador muito bem, você sabe escrever muito bem. Então, tudo essa é a sua característica e a sua qualidade. Você pega e observa, que vai te ajudar também. Se você pudesse fazer qualquer coisa hoje, se você tivesse meio milhão de reais, o que você faria? Quando eu fiz essa pergunta para mim mesmo, solucionou todas as dúvidas que eu tinha. Então, eu tô passando para vocês também. Mas como assim? Ah, eu iria viajar. Não, tô falando para você pensar aqui, ó, no seu futuro profissional. Para você focar nessa parte, né? Porque meio milhão você consegue estudar e ainda viajar. Mas calma, vamos focar nessa parte. Se você tem assim 1 milhão de reais agora na sua conta, caiu agora, o que você iria estudar? Então, quando eu pensei nisso, eu já fiquei pensando o quê? No futuro, mais pra frente. Se eu quisesse estar com o próprio negócio, por exemplo, ou se eu quisesse falar, ah, não,
quero ser chefe, né? Comandar uma equipe. Ou você, no meu caso, né? Ah, ter meu próprio hotel. Então, você já começa a pensar também em trabalhar nessa parte. Então, fica mais fácil também de você pensar. E o que que você gastaria ou investiria esse dinheiro? Então, é muito fácil também de você perceber depois disso. Então, é só você parar e pensar o que que eu faria agora com o meu meio milhão de reais? Eu iria fazer uma faculdade, ou iria fazer um curso, ou iria aprender uma nova língua. Então, é só você pensar nessa parte que aí vai indo pelo caminho. O que te motiva? Então, o que faz você acordar da cama cedo para estudar, para ir trabalhar? O que é que te motiva? Qual é o seu maior sonho, seu planejamento? Isso vai te ajudar também a decidir qual profissão você quer seguir. Quando você acorda todos os dias e pensa assim, ah, hoje eu vou estudar porque daqui a 5 anos eu quero estar viajando o mundo. Então, você já sabe que é um caminho. Ah, eu trabalho todos os dias, acordo cedo todos os dias, porque daqui a 5 anos eu quero ter meu próprio negócio. Então, isso já vai te ajudando, já vai fazendo você enxergar o que é que você quer, o que você vai conquistar. Quando a gente não tem um planejamento, a gente não tem uma meta, fica mais difícil de a gente enxergar e de ir atrás desse sonho, desse objetivo. Então, se planeja, coloca mesmo no papel, sabe? Marca. Daqui a 2 anos eu quero isso, daqui a 5 anos eu quero isso, daqui a 1 semana, daqui a 2 semanas, tudo é um planejamento. Quando você coloca assim, por exemplo, ah, amanhã eu vou terminar a minha série. Falta 5 episódios, então eu vou terminar amanhã. Já é uma meta. Então, vão colocando isso no papel que vai ficar mais fácil e mais objetivo também. Então, quando você coloca, você sabe qual é a sua maior motivação, você vai ter mais força e mais garra de ir atrás daquilo. Então, fica mais visível para você. E aí você vai conseguir ir atrás desse sonho, entendeu? Então é bem legal mesmo você saber o que é que te motiva hoje. Procura saber qual é o seu maior motivador, se é sua família, se é sua carreira, se são seus planos, seus objetivos. Então coloca isso no papel, né? E é importante também você saber o que você está fazendo, o que você está planejando. Vai trazer resultado daqui a uns anos, né? Então, como assim? Você tem que ver também se hoje você está investindo em algo que não vai te trazer um sucesso lá na frente. Como assim? Eu vejo que tem muitas pessoas que estudam, que começam a trabalhar num trabalho top e tudo mais. Mas quando daqui 10, 15 anos, ela não exerce isso, ela não faz isso, ela não gosta mais disso. Vou dar um exemplo. A minha vizinha, ela trabalhou, fez direito. E direito, vocês sabem que é uma carreira maravilhosa e tudo mais. Mas hoje ela não faz isso. Ela descobriu que não gosta, que foi só uma coisa momentânea, né? E aí que acontece? Ela investiu tempo, ela ficou muito tempo fazendo isso e hoje ela não trabalha. Então você tem que ver que se isso vai trazer algum resultado de alguma forma para você. Não adianta você ficar 4 anos, 5 anos fazendo uma carreira e depois você vê que você não quer. Então é importante sim você decidir agora. Você já tem um planejamento, saber o que você gosta de fazer. E através dessas perguntinhas que eu passei para vocês, ficou mais fácil de você enxergar. Né? Então, não fique com esse pensamento, ai meu Deus, e se eu não gostar daqui uns anos? Você vai saber se você vai gostar se você realmente responder essas perguntinhas e entender o que você gosta de fazer, né? Faça algo que seja relacionado a essa carreira que você quer seguir. Sempre procura coisas que tenham a ver, né? Então, é mais fácil. Então, por exemplo, ah, eu quero ter um hotel, então eu faço administração, né? Então, tem a ver, tem ali uma coisinha a seguir. Né? Sempre faça por você, entendeu? Pelo seu maior prazer, por você mesmo. Não façam para outras pessoas. Então, ah, eu vou seguir uma carreira porque meu pai fazia ela. Se não é aquilo que você quer, não faça. Faça por você. É você que vai estudar, é você que vai se empenhar, você que vai se esforçar para conseguir essa carreira, tá? Converse com alguém da área, alguém que trabalhe nisso que você pensa em cursar ou em trabalhar. Isso foi o que me ajudou muito. Né? Então, para mim decidir realmente ser aquilo que eu queria. E por último, seja extremamente curioso. Vá atrás de informação, pesquise, veja se é aquilo que realmente você gosta de fazer, que você vai ver que daqui uns anos você vai realmente sentir diferença depois de ter feito isso. Então, seja curioso, descubra mais. Certo? E esse é o vídeo de hoje. Eu espero de coração que tenha ajudado vocês de alguma forma, tá bom? Qualquer dúvida, qualquer questionamento, é só colocar aqui nos comentários que eu mesma vou responder.
E não esqueçam de fazer aquele negócio todo de YouTube, né? Que é curtir, se inscrever, né? E até a próxima aula. Um beijo!